Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui para o canal. Eu dei início ao vídeo ontem à noite, fazendo aqui uma sopinha para a gente jantar ontem à noite. Aí hoje voltei para dar continuação aqui ao vídeo. E hoje vamos estar começando aqui na reforma do banheiro. Aí nós vamos gravar o nosso dia aqui para vocês. Então já se inscreve aqui no canal que não for inscrito, deixa o like para me incentivar a trazer mais vídeos assim para vocês. E ativa o sininho de notificações para quando eu postar vídeo aqui, o YouTube notificar para vocês. Aí eu vou passar aqui para o meu esposo, para ele explicar para vocês o que é que ele vai começar fazendo hoje. Que a gente vai começar aqui pela reforma do banheiro. Aí vamos gravar aqui para vocês. Espero muito que vocês gostem do vídeo. Então, gente, hoje eu vou trabalhar aqui no banheiro. Vou botar os ralos sifonados aqui, ó. O cano da bacia. Deixei essa saída aqui que é para o ralo. Aí vou fechar essa porta aqui, ó. Aí vou abrir ela aqui nesse canto, essa parte aqui. Bom, gente, olha, tava faltando essas coisas aqui. Comprei essas duas redução aqui, ó. Comprei esses dois ralos sifonados. Comprei esse T aqui, ó. E comprei esse disco da Cortag para mim cortar a parede e o piso. Então é isso. Thank you.
Eu já dei uma organizada aqui na cozinha. A Amanda foi lavando a louça e eu fui arrumando. Aqui eu deixei esses copos ali embaixo. E aqui eu deixei os pratos. Só tá sujo aqui o fogãozinho porque eu tava fazendo almoço. Aí daqui a pouco eu vou limpar. Deixa eu mostrar aqui pra vocês o que é que eu fiz pra gente almoçar hoje. Aqui eu fiz feijão. Aí aqui eu fiz cuscuz. A salada de tomate. Aqui eu fiz um arroz. E aqui eu fiz carne de frango hoje. E esse vai ser nosso almoço hoje. Então, gente, nós já encerramos aqui por hoje os nossos trabalhos. Hoje foi mexido aqui só na reforma do banheiro. Mas deixa eu mostrar aqui pra vocês o que é que foi feito. Aqui desse lado foi aberto essa porta. E foi fechado aquela outra, que era a que dava acesso lá pra cozinha. A antiga porta do banheiro. E aqui dentro do banheiro, meu esposo cortou aqui, colocou as caixas siponadas, que é onde vai vir os ralos de esgoto. Ali foi colocado uma, que é onde vai vir a água do banho. E aqui foi colocado outro, que é onde vem a água quando a gente lava o banheiro, limpa, né? Que ela vai ser do box pra cá. É, do box pra lá tem uma e pra cá tem outra. Aqui foi feita essa encanação, que é onde vai vir a pia. Aqui, esse aqui já tinha, que é onde vai vir a bacia sanitária. E aqui ficou faltando fazer as encanações de água. E daquele lado ali, a encanação do chuveiro. Só que aí, a maquita quebrou
Aí não deu modo de cortar hoje, que é bom cortar com a maquita. Aí já agora à tarde foi que meu esposo conseguiu ajeitar ela, que ela tava com o cabo quebrado, aí não tava pegando. Essa parte aqui foi cortada na mão, ele cortou. Aí quando for amanhã, aí a gente vai fazer as outras encanações que tá faltando. Aí aqui ficou faltando fazer o piso. A porta que foi fechada foi essa daqui. Também vai vir o reboco. A porta que foi aberta agora vai ficar para esse lado aqui da cozinha. Na entrada. E foi isso que foi feito aqui na reforma do banheiro. A gente amanhã vai continuar aqui com o piso, o resto das encanações que ficou faltando. E depois vamos rebocar essa parede aqui que foi construída, não foi fechada a porta. Aí eu vou encerrar esse vídeo aqui com vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Se inscreve aqui no canal que não for inscrito. Deixa o like para me incentivar a trazer mais vídeos assim para vocês. E ativa o sininho de notificações para quando eu postar vídeo aqui, o YouTube notificar para vocês. Tchau e até os próximos vídeos.